Boas, Pedro, olha. Tens aqui o teu drone, pronto, está assim um bocado desmontado porque tive que andar aqui à procura do sinal. Estás a ver? Quando eu mexo aqui num canal, vejo aqui no osciloscópio, pronto, lá encontrei um fio que dava para ver o canal. Pronto, isto também está desmontado porque eu refiz todo o interior, tirei a antena e refiz todo o interior. Mas pronto, pá, basicamente o que eu tenho para te mostrar é, estás a ver aqui este botão, pronto, está aqui quieto e parado. Pronto, ali ele está no meu computador só a ler os valores que eu uso para ver se isto fez o trigger ou não. Pronto, vou carregar no botão. Pronto, ele agora está a tirar a primeira fotografia, pronto, já está a rodar. Pá, e também detectámos aqui outro problema que o Rafael tinha imprimido mal aqui uma. Estes buracos que eu não sei se te vou conseguir mostrar, se calhar não. Pronto, não importa. Isto tem aqui uns. Se calhar mostro-te assim. Pronto. Você vê que isto tem aqui uns buracos que era suposto, como a gente lhes tinha mostrado. Espera aí. Isto é mesmo complicado de mostrar. Pronto, ela não vai focar. Seja lá o que for, não importa. Tenho aqui uns buraquitos que dá para ver, mas está desfocado. Não sei porque é que ela não está com o autofoco ligado. Pronto. E se ele não tiver um dos buracos com o dobro do tamanho, como a gente lhes tinha dito, dos outros, ele nunca consegue detectar o início. E por isso é que isto ficava aqui a rodar tempos infinitos, às vezes sem encontrar o início, mas já está sempre. Olha, quando carregamos, ele vai primeiro encontrar o início, pronto. E vai funcionar, pronto. Não tenho aqui a câmara para tirar fotografias, mas funciona sempre e não dispara sozinho nunca, pronto. Olha, vou carregar outra vez. E podes ver que ele já está a bombar com o teu comando, pronto. Agora é montar isto tudo ao sítio e deixar isto tudo pronto.